Ela afrontou a minha pombagira e deu babado lá no terreiro que a Dinda está frequentando. Eu vou contar tudo para vocês nesse vídeo. Vem comigo. Mas antes segue a Dinda, curte, comenta, compartilha. Você já sabe para ajudar no engajamento. E para quem não sabe, a Dinda está frequentando um terreiro já tem um tempinho. Não como filha de santo, sim como amiga do axé. Sempre quando tem as coisas lá, o pai de santo me chama. De vez em quando é bom a gente ir numa macumbinha diferente. Eu adoro. Quando a casa é séria, por que não? E lá no terreiro tem uma filha de santo que está na minha gira. O encosto da confusão, da inveja, já pegou a cabeça dela. A Mona tá incomodada comigo. Toda vez que eu apareço no terreiro. Ela me olha de cara feia. Sabe aquela cara de nojinho? Aí na última gira de Exu, ela foi falar para uma irmã dela de santo que eu estava querendo me amostrar. Eu estava fingindo a minha incorporação com Dona Tata. Eu nem entrei pra casa, já aconteceu isso. Imagina quando eu entrar, chocotou. Agora eu tenho culpa de Dona Tata ser firme na minha cabeça. De Dona Tata chamar a atenção quando ela chega em terra. Quando Dona Tata chega no terreiro, todo mundo fica encantado com ela. Do pai de santo, a assistência. A Dona Tata é aquilo que vocês vêem nos vídeos. Com toda a simplicidade dela, aonde ela chega, ela marca a presença. E não só isso, ela sempre tem uma palavra firme para dar. Ela tem uma boa consulta, foram anos de desenvolvimento. A dona Tata já riscou ponto, ela tem ponto cantado, ela sabe se arrumar, ela sabe se servir, ela já é firme na minha cabeça. Então a dona Tata ela tem uma energia muito viva na minha vida, na minha matéria, quando eu estou incorporada. Você vê a dona Tata mulambo de frente. Isso tudo incomoda muitas pessoas. Acredito eu que ela se sentiu incomodada ao ponto de falar isso. É muita falta de respeito, principalmente com a Pombagira. Eu levo a minha espiritualidade muito a sério. A outra filha de santo da casa me contou tudo, e eu não tiro a razão dela não. Ela me contou para me alertar, não tem acreditado ditado? quem avisa amigo é? Aí eu falei para ela, pode deixar, eu vou contar tudo para de santo, não tá certo isso. Eu sou um amor de pessoa. Eu sou da Oxum. Eu sou o mel. Mas também sou o veneno quando precisa ser. Eu tenho meus ferrão para usar na hora certa. E ela tocou na minha ferida. Podem falar o que quiser de mim, mas não fale do meu santo. Eu poderia, meu povo, fechar o tempo Eu poderia chamar o pai de santos, irmão todo, e falar para todo mundo o que aconteceu. Mas a gente tem que ter sabedoria. Nem tudo a gente resolve a ferro e fogo. Ainda mais dentro do terreiro. Eu poderia expor ela ali na frente de todo mundo. E fazer ela passar vergonha. Mas nessa vida eu aprendi uma coisa. Que não vale a pena a gente acender assim vela para mal defunto, Já diz o ditado antigo. O que, que isso quer dizer? Que não vale a pena a gente perder tempo com pessoas. Que não vai. Nos acrescentar em nada. O ser humano é como panela. A gente serve o que a gente está cheio. E graças a Deus é o sagrado, a minha panela está cheia. Chega a tá estar transbordando de amor, de respeito, de fé. Por isso que o sagrado só tem abençoado minha vida. Sempre abençoo e abençoo até hoje. Eu não estou nesse mundo para fazer mal a ninguém, para perder meu tempo falando mal da vida dos outros. Se a gente a presta muita atenção na vida dos outros, a gente atropeça no caminho. Então vigia, varoa. <laughs> então é sobre isso. Quando alguém fala mal de alguma coisa, diz mais sobre ela que sobre a gente. O ser humano está muito desacreditado, frustrado, mal amado, desiludido, desrespeitoso. Daí para pior. Pessoas invejosa e vazia tem em todo lugar aí na sua família no seu trabalho na rua que você mora no terreiro na igreja na internet todo lugar esse povo falso que fala mal de tudo eu quero longe de mim até nas minhas redes sociais eu bloqueio é tudo Quantos comentários a Dinda já recebeu? Eu recebo até hoje de pessoas da nossa própria religião. Quem me ataca é o próprio povo do Axé. que faz comentário transfóbico, intolerante, preconceituoso com a minha pessoa. Para com meus guias. Por isso que a nossa religião está se acabando, está se deteriorando. Porque não tem mais respeito. Eu não falo mal de nada e de ninguém. Eu não julgo nada. Vocês me veem aqui na internet falando mal de alguém, xoxando a entidade das outras pessoas. Não faço, meu povo. Se tem uma coisa que eu acredito, é na lei do retorno. Tudo que a gente faz de ruim para as outras pessoas, e principalmente com a espiritualidade das outras pessoas, isso volta para a gente. Por isso, que nessa vida sou eu e Luiz Paulo. E a gente não está só. Nós temos o nosso sagrado com a gente. Toda hora e todo momento, que a companhia é melhor do que essa, e depois que a gente aprendeu a não confiar mais no ser humano. E viver a nossa vida só nós dois Tudo começou a dar certo pra gente E, e tá dando certo até hoje Agora Se ela Não é firme com a pombagira dela Que ela vai procurar se desenvolver A pombagira brilhar na vida dela também Se o pai de santo que é o pai de santo Nunca falou mal Muito pelo contrário, ele fala é bem Fala bem de mim, do meu santo para todo mundo Deve estar com ciúme, só pode. Escreve aí. Mal sabe ela que, pra gente conquistar a confiança de um Pai de Santo, de seja quem for, a gente não precisa estar falando e fazendo mal a ninguém. Pra aparecer, pra se destacar, se promover. Tá precisando tomar vergonha na tua cara, em linguinha de afofor. <laughs> na hora eu guardei no Salmo de Maria. Eu me pus no meu lugar, porque terreiro não é lugar de fofoca, de intriga, de confusão, de barraco. Terreiro é lugar sagrado. Então a gente tem que respeitar. Moral da história, vou continuar frequentando até quando eu quiser e até quando Dona Tata permitir. Por isso que eu cuido das minhas coisas em casa. Eu não tenho mais paciência, não. Eu cheguei a gravar um vídeo curto para as outras plataformas contando essa situação que aconteceu. E no mesmo dia eu contei tudo para o Pai Santo. Eu liguei para ele e falei tudo. Ele chamou a atenção dela. E é sobre isso. Ela querendo ou não querendo, eu vou continuar minha caminhada. Eu estou nesse mundo para fazer a diferença. Se eu não puder somar, diminuir, que eu não vou. E esse foi o babado. Já entreguei para Deus, nas mãos de Dona Tata, como a Mulambo mesmo fala. Não esquenta a cabeça. Calada vence. É no silêncio que Deus trabalha. E fruta podre cai do pé sozinho. Agora escreve aí. Essa situação ou algo parecido já aconteceu com você? Alguém já julgou a sua espiritualidade? Alguém já falou mal do seu santo? Escreve aí nos comentários que eu vou amar saber. E se já aconteceu isso com você, não desanima, não. Eu sei que na hora a gente fica muito chateada porque é muito chato. Mas não deixa isso entristecer seu coração. É, não deixa isso abalar a sua fé principalmente. Erga a sua cabeça, segue com a sua verdade. Você não precisa da aprovação de outras pessoas para ser feliz, para viver a sua espiritualidade. E quem tem que acreditar nos seus guias? é exclusivamente você e mais ninguém, o resto é o resto. Uh! E encerro esse vídeo com a seguinte frase: Tem pessoas que nasceu para seu olho e outras a remela. <laughs> e vamos viver a vida sem medo de ser feliz. Se você assistiu esse vídeo até aqui, escreve aí a palavra babados do axé que assim eu vou saber que você, seguidor fiel, assistiu esse vídeo até o final. E não contem com a Dinda trazer mais vídeos como esse aqui para canal. Eu não gosto de polêmica, desse babado tudo. Eu não estou aqui na internet para causar. Só trouxe para você esse tema porque eu procuro é, compartilhar com vocês que me seguem em todas as plataformas, tudo o que está acontecendo na minha vida. Aqui é o dia a dia da blogueira macumbisca. Aqui eu compartilho com vocês a minha rotina diária e não um bond. Então tudo que acontece eu tento trazer para vocês. Mas foi bom para vocês poderem ver que a vida não é um morango, que a gente não pode viver como Alice no País das Maravilhas e viver essa vida achando que tudo é lindo, tudo é maravilhoso. Temos que sempre vigiar. Tá? Nessa vida existe pessoas boas e pessoas ruins em todo lugar. Então a gente tem que ficar sempre de olho. Não podemos viver a nossa vida dentro e fora do terreiro de boca aberta, achando que está tudo lindo e os outros ó, ferrando a gente pelas costas. Então a gente tem que ficar ó, com o olho no palco na mesa. Sempre com, com respeito ao sagrado e fazendo por eles a nossa parte, o melhor que a gente puder fazer. Tá bom, meu povo? Um beijo no coração de todos e até os próximos vídeos. Tchau!